Olá, eu sou Roberto Kirizawa, criador do programa Quando Menos é Mais. Aqui você tem acesso ao minimalismo de uma forma totalmente diferente. Neste fim de semana, fiz um passeio de trem com minha esposa. Como muitos de vocês sabem, estou passando uma temporada aqui no Japão. E sabe, isso me deu um insight de como devemos dar valor às pequenas coisas da vida. Vim para cá para ter a oportunidade de conhecer uma nova cultura, para ter novas experiências, novos pontos de vista. E estou realmente conseguindo aprender muito. Mas a gente tem que tomar cuidado, porque aqui eu percebo que é muito fácil entrar em uma rotina e nem perceber os dias passarem. A semana, os meses passam e se você não estiver atento, acaba deixando a vida se esvair pelas suas mãos como areia do deserto. Não sei se você já ouviu falar que o povo japonês tem uma dedicação além do normal para os nossos padrões ocidentais. E essa dedicação, nos tempos modernos, tem sido direcionada totalmente para o trabalho. Então, morando aqui, é muito fácil entrar neste esquema de vida e acabar se perdendo. Existem milhares de brasileiros que vieram para cá com a ideia de passar apenas um tempo para juntar um dinheiro e voltar para o Brasil. Mas já estão aqui há 10, 15, 20 anos e eles dizem que o tempo passou e eles nem perceberam. Dizem que o tempo passa muito rápido no Japão. E eu até entendo, porque aqui o normal é sair logo bem cedo de casa, por volta de umas 7 horas da manhã, para ir ao trabalho e voltar apenas à noite, por volta de umas 10 horas. Com uma rotina como essa, não é de se espantar que as pessoas acabam entrando em modo automático e acabam não percebendo mais os dias passarem. Agora, deixa eu te perguntar uma coisa. Você se identificou com essa história? Você já parou para pensar que o tempo é o nosso bem mais precioso? O dinheiro compra tudo, menos tempo. Alguns podem viver um pouco mais, outros um pouco menos, mas é algo que não se pode adquirir ali na esquina. Por isso, é necessário saber dar valor às pequenas coisas, já que o tempo é uma variável que não é possível alterar, então pelo menos que seja bem aproveitado, certo? Eu sei que falando desse jeito você já deve estar pensando em largar tudo, inclusive o trabalho, para viver loucamente. Mas a questão não é essa. Temos que aprender que existem coisas que são necessárias a fazer. Porém, não devemos deixar de aproveitar a beleza da vida. Olha só, neste fim de semana, aproveitei minha folga para fazer uma coisa que para muitos por aqui parece ser uma coisa super normal. Mas para mim e minha esposa é um momento especial. Consegue perceber que para dar valor às pequenas coisas depende somente de nós? Enquanto nós estávamos nos divertindo e nos curtindo neste passeio, outras pessoas estavam entediadas. Para eles, isto pode até ser parte de uma rotina chata. A gente cria a nossa realidade. É por isso que eu digo que o nosso exterior apenas reflete o nosso interior. Isso me faz lembrar o filme que assisti um tempo atrás, aliás, um bom tempo atrás, chamado Click, com Adam Sandler. No filme, ele ganha um controle remoto que tem a capacidade de adiantar o tempo. Ele podia utilizá-lo para correr o tempo como se corre um trecho de um filme chato. E dessa forma, ele começou a fazer em todos os momentos que ele achava que a vida dele estava muito chata. Ele queria viver apenas os grandes momentos, as grandes conquistas, mas esqueceu que o caminho representa a maior parte do tempo. Ele não percebia que é devido às dificuldades que passamos no caminho que as conquistas nos trazem tantas felicidades. E quando ele menos percebeu, estava no fim da vida. A vida passou. E só então que ele foi se dar conta que perdeu a melhor parte, que são as pequenas coisas que acontecem em nosso dia a dia.
Temos que entender que para conseguir dar valor às pequenas coisas, é necessário buscar diariamente o nosso desenvolvimento. Vivenciar as experiências que se deparam em nosso caminho, criando a oportunidade de aprender. A ideia é conseguir ser um pouco melhor a cada dia. Para conseguir isso, compartilhar momentos de alegria com quem amamos é primordial para nos sentirmos mais felizes. Como foi o meu caso neste fim de semana? Procure estar presente e aproveite totalmente a experiência que está sendo proporcionada a você. Tome cuidado para não entrar em modo automático. Às vezes, estamos tão acostumados em ficar divagando que esquecemos de aproveitar o momento. Ser grato pelo que tem, pela sua família, pelos seus amigos, é um elemento muito importante para conseguir dar valor às pequenas coisas. Alimente o seu sentimento de gratidão sendo gentil com as pessoas. Cumprimente e distribua sorrisos. Isso pode mudar o dia de uma pessoa e o seu também. Porque o que realmente importa no final das contas são as pequenas coisas, pois são os menores detalhes da vida que formam as engrenagens que se transformarão naquele objetivo que você tanto sonha. Portanto, tenha a sabedoria necessária para curtir o caminho. E aí, gostou desse conteúdo? Então se inscreve no canal e aproveite para clicar agora no sininho para ser notificado sobre os novos conteúdos como este que estarei disponibilizando para você. Se você achou que este conteúdo teve valor para você e pode ajudar alguém que você conheça, compartilhe como demonstração de carinho. Muito obrigado e até a próxima!